A luz das tochas tremeluzia nas paredes de pedra cinzenta do grande salão de Eldória, lançando sombras dançantes que pareciam sussurrar segredos ancestrais. O ar estava carregado com o aroma de carnes assadas, vinho tinto e flores silvestres colhidas nas florestas sombrias que circundavam o reino. Era o banquete de casamento do ano, unindo duas linhagens nobres dos clãs Lycan de Eldória. Os Lobos de Prata, guardiões das montanhas geladas, e os Guardiões da Lua, senhores das planícies enevoadas. Ali, sob o teto abobadado cravejado de cristais que imitavam estrelas, os alfas e suas matilhas celebravam alianças forjadas em sangue e luar, onde o destino de reinos inteiros se entrelaçava com laços de acasalamento. Elara sentou-se sozinha em uma das mesas laterais. O vestido de linho simples, contrastando com os tecidos bordados em ouro e prata que adornavam as outras convidadas. Seus cabelos castanhos caíam em ondas soltas sobre os ombros e seus olhos verdes, herdados da linhagem materna que poucos se lembravam, fitavam o vazio à sua frente. Aos 23 anos, ela era uma loba sem matilha, uma órfã das bordas selvagens de Eldória, onde as florestas devoravam os fracos e os exilados. Seus pais haviam perecido em uma emboscada de sombras errantes anos atrás, deixando-a à mercê de tias distantes que a enviaram para o castelo como uma serviçal, não como uma igual. Você é forte o suficiente para servir, mas não para reinar, dissera sua tia, com um sorriso que não chegava aos olhos. O salão ecoava com risadas e brindes, o som de copos tilintando como garras contra ossos. No centro, sobre uma plataforma elevada, o noivo, Thorn, alfa dos Lobos de Prata, erguia sua noiva, Lyra, em um abraço possessivo. Seus olhos dourados brilhavam com o fogo do acasalamento recém-selado, e o cheiro de sua união, terra úmida e desejo primal, impregnava o ar, fazendo as lobas mais jovens corarem e os alfas grunhirem em aprovação. Elara desviou o olhar, um aperto familiar no peito. Ela conhecera Thorn uma vez, em uma caçada nas planícies, quando ainda era uma filhote. Ele a olhara com curiosidade, mas nunca com o calor que agora reservava para Lyra. "Você cheira a solidão", dissera ele rindo antes de se afastar. Aquelas palavras a perseguiam como um lobo faminto. Ela cutucou a comida em seu prato, um pedaço de veado frio que ninguém mais tocara. Os assentos ao seu redor estavam vazios. As outras servas haviam sido convidadas a se juntar às mesas inferiores, mas Elara recusara. Preferia a invisibilidade, o peso da solidão que a protegia melhor que qualquer escudo. Seus instintos Lycan sussurravam alertas. O cheiro de intrigas pairava no ar, misturado ao perfume de rosas noturnas. Eldoria não era um reino de paz. Era um labirinto de alianças frágeis, onde alfas disputavam territórios e matilhas tramavam nas sombras das montanhas. O casamento de Thorn selava uma trégua com os Guardiões da Lua, mas rumores de traição circulavam como névoa. Espiões das matilhas rivais, uma profecia antiga sobre um alfa sem par que abalaria o trono. Um vento frio infiltrou-se pelas janelas altas, carregando o uivo distante do luar que chamava os Lycans para a transformação. Elara estremeceu, sentindo sua própria essência se agitar sob a pele. Ela não era como as outras. Sua transformação era errática, um dom amaldiçoado pela linhagem materna que a tornava imprevisível nas noites de lua cheia. Uma aberração, murmuravam os outros. Por isso, ela evitava os olhares, os desafios, os toques que poderiam despertar o laço de acasalamento que tanto temia. Liberdade era sua única âncora, mesmo que doesse como garras no coração. De repente, o salão silenciou. Um murmúrio coletivo subiu como uma onda, e Elara ergueu os olhos. Ele entrara pela porta principal, uma figura imponente que eclipsava até os guardas Lycan. O rei Lycan de Vorat, Dreven, alfa supremo das terras além das montanhas negras. Gigante, com mais de 2 metros de altura, seus ombros largos esticavam um manto de pele de lobo negro, bordado com runas prateadas que brilhavam como presas sob a luz. Seus cabelos escuros caíam até os ombros, e seus olhos, em um cinza tempestuoso quase prateado, varriam o salão com a frieza de uma nevasca.
Ele não era de Eldória, mas sua presença era uma ameaça velada. Vorath cobiçava as planícies, e sua chegada ao banquete era um gesto de cortesia, ou provocação. Draven movia-se com a graça predatória de um lobo alfa, ignorando os acenos reverentes. Seu cheiro, pinho cortante, terra úmida após a chuva, e algo mais profundo como ferro e desejo reprimido, invadiu o salão, fazendo as fêmeas se remexerem em seus assentos. Ele parou brevemente junto à mesa dos noivos, trocando palavras curtas com Thorn, cujo sorriso era tenso. Então, seus olhos encontraram Elara. Por um instante, o mundo parou. Ela sentiu um puxão invisível, como se o luar a chamasse diretamente para ele. Seu coração acelerou. Instintos gritando perigo e algo mais. Uma faísca de calor que ela não compreendia. Ele se aproximou de sua mesa, os passos ecoando como trovões distantes. Os outros convivas observavam, sussurrando. Por que ele a notaria? Murmurou uma loba próxima. Draven parou ao lado dela, sua sombra engolindo a luz da tocha. Inclinou-se ligeiramente. O rosto marcado por cicatrizes antigas de batalhas contra as sombras das montanhas, e sua voz saiu baixa, um rosnado velado que vibrou em seu peito. Finja que está comigo. Elara piscou, o ar preso nos pulmões. Seus olhos se arregalaram, questionando o que ouvira. Ele não esperou resposta. Estendeu a mão enorme calejada por anos de caçadas e guerras, os dedos roçando levemente os dela ao pegá-la. O toque era elétrico, enviando um tremor por sua espinha. Não de medo, mas de algo primal, proibido. Por quê? Sussurrou ela, a voz quase inaudível sob o burburinho que recomeçava. Draven sorriu de lado, um gesto que não chegava aos olhos frios. Porque esta noite, pequena loba, você é minha âncora contra os olhares que me caçam, e eu sou o seu escudo contra a solidão que te consome. Enquanto ele a puxava para o centro do salão, Elara sentiu o peso de dezenas de olhos sobre eles. O banquete ganhava uma nova camada de tensão, como o ar antes de uma tempestade. Ela não sabia se era loucura ou destino, mas pela primeira vez em anos a solidão se rachou, revelando um abismo de desejo e perigo que ameaçava engoli-la por completo. O salão pulsava com uma energia renovada, como se o ar tivesse se tornado mais denso, carregado de olhares curiosos e sussurros afiados como presas. Elara permitiu que Draven a guiasse pelo centro do banquete, sua mão grande e firme envolvendo a dela com uma possessividade que a deixava sem fôlego. O toque dele era quente, quase escaldante, contrastando com o frio que sempre a envolvia como uma segunda pele. Seus dedos, calejados por batalhas que ela só imaginava em pesadelos, roçavam os dela de leve, enviando faíscas que subiam por seu braço e se instalavam em seu peito, onde o coração batia descompassado. Ela não era tola. Sabia que aquilo era um jogo perigoso. Um rei de Vorath, terra de neves eternas e matilhas selvagens, não se aproximava de uma loba sem matilha por capricho. Mas o que ele ganhava com isso? E o que ela perdia? Eles pararam perto da mesa principal, onde Thorn e Lyra ainda trocavam olhares carregados de promessas. O alfa dos lobos de prata ergueu uma sobrancelha, seu sorriso congelando ao ver Draven ao lado de Elara. "Rei Draven", disse Thorn, a voz grave ecoando como um rosnado contido. "Não esperávamos sua companhia esta noite. Eldória honra sua presença, mas esta loba..." Seus olhos dourados se estreitaram para Elara, cheios de uma mistura de surpresa e desdém. "Ela é uma das nossas servas, nada mais." Draven não se moveu, sua postura imponente como uma montanha negra sob o luar. Ele inclinou a cabeça ligeiramente, os olhos cinzentos fixos em Thorn com uma intensidade que fez o ar crepitar. "Serva ou não, esta noite ela está sob minha proteção, Alpha Thorn. As alianças de Eldória podem ser frágeis como geada ao amanhecer, mas eu não vim para desafiar. Ainda." Sua voz era um ronronar baixo, velado de ameaça, que vibrou através de Elara como um chamado primal. Ela sentiu um tremor percorrer sua espinha, instintos Lycan despertando contra sua vontade. O cheiro dele, pinho afiado e ferro aquecido, a envolvia, misturando-se ao seu próprio aroma de terra úmida e flores silvestres,
criando algo novo, algo que a aterrorizava e atraía ao mesmo tempo. Lyra, com seus cabelos loiros trançados em coroas de prata, observava a cena com um sorriso sereno que não mascarava o brilho calculista em seus olhos. "Que gesto nobre, majestade", disse ela, erguendo sua taça em um brinde falso. "Talvez Elara precise de um escudo, afinal. As sombras de Eldória devoram os solitários." As palavras eram doces, mas cortantes, e Elara sentiu o peso delas como garras em sua pele. Ela apertou a mão de Draven involuntariamente, um gesto de busca por âncora em meio à intriga que se desenrolava como névoa ao redor deles. O rei não respondeu de imediato. Em vez disso, virou-se para Elara, seu corpo bloqueando os olhares dos outros como um muro vivo. Ele se inclinou mais perto, o calor de sua respiração roçando sua orelha, enviando arrepios que ela lutou para conter. "Dança comigo", murmurou ele, não como um pedido, mas como uma ordem disfarçada de convite. Seus olhos prateados a perfuravam, vendo além da fachada de invisibilidade que ela usava como armadura. "Ou prefere voltar à sua solidão, onde os lobos famintos a observam sem piedade?" Elara engoliu em seco, o coração martelando como tambores de guerra. Dançar com ele? No centro do salão, sob os olhos de alfas e matilhas que a viam como uma aberração. Sua transformação errática era segredo, mas rumores corriam como ventos frios pelas planícies. Ainda assim, algo na voz dele, rouca, carregada de uma fome reprimida, a impeliu a assentir. "Eu não danço", sussurrou ela, mas permitiu que ele a levasse para o espaço aberto, onde músicos Lycan tocavam harpas de osso e flautas de madeira antiga, evocando os uivos das florestas sombrias. A música era lenta e hipnótica, como o pulsar da lua cheia em suas veias. Draven a puxou para si, uma mão na curva de sua cintura, a outra entrelaçada à dela. Seu corpo era uma muralha de músculos forjados em invernos impiedosos, e Elara se sentiu pequena, vulnerável, mas estranhamente segura em seu abraço. Eles se moveram em um ritmo instintivo, pés deslizando sobre o piso de pedra polida como se fossem um só. "Por que eu, pés?" perguntou ela, a voz baixa para que só ele ouvisse, enquanto o salão girava ao redor em um borrão de rostos curiosos. "Você é rei de Vorath. Poderia escolher qualquer loba aqui." Ele riu baixinho, um som grave que reverberou em seu peito e ecoou no dela. "Por que você não olha para mim como as outras? Elas veem poder, territórios, alianças. Você vê um estranho, e ainda assim não foge." Seus dedos apertaram levemente sua cintura, um toque que era ao mesmo tempo possessivo e gentil, despertando um calor proibido em seu ventre. Elara corou, desviando o olhar para as janelas altas onde a lua prateada filtrava através das vidraças, tingindo o salão de um brilho etéreo. Lá fora, as florestas de Eldória sussurravam segredos, e ela jurou ouvir o eco distante de uivos, não de celebração, mas de alerta. Enquanto dançavam, Draven se inclinou novamente, seus lábios roçando o topo de sua cabeça de forma quase acidental. "Há olhos nos observando, pequena loba. Espiões das matilhas rivais, talvez até de dentro desta própria aliança. Thorn selou seu casamento, mas Vorath não esquece as terras que nos foram roubadas há gerações." Sua voz baixou para um sussurro conspiratório, carregado de tensão. "Eu vim para medir forças, mas você me intriga. Seu cheiro carrega uma essência selvagem, não domesticada pelas leis de Eldória. Como se o luar a chamasse de forma diferente." Elara estremeceu, o puxão invisível entre eles se intensificando. Ela queria negar, fugir de volta para as sombras, mas o toque dele a ancorava, despertando desejos que ela enterrara profundo. Memórias de solidão a assaltaram, noite sozinha nas bordas da floresta, transformando-se em uma loba instável enquanto os outros caçavam em matilhas unidas. "Eu não sou ninguém", murmurou ela, os olhos verdes encontrando os dele por um instante fugaz. "Apenas uma sombra entre gigantes." Draven parou o movimento, parando no meio da dança, ignorando os olhares que se voltavam para eles. Sua mão subiu para seu queixo, erguendo seu rosto com uma delicadeza surpreendente para um rei Lycan.
Então seja minha sombra esta noite, disse ele, os olhos flamejando com uma paixão contida que a deixou sem ar. E eu serei o luar que ilumina seu caminho. Mas cuidado, Elara. Uma vez que o laço começa, nem reis nem lobas solitárias escapam. O salão ao redor pareceu prender a respiração, a música vacilando por um segundo. Elara sentiu o mundo inclinar, o abismo de desejo e perigo se abrindo sob seus pés. Ela não sabia se era o destino ou uma armadilha, mas pela primeira vez, a solidão parecia um preço alto demais a pagar pela liberdade. E enquanto Draven a puxava de volta para o ritmo, o banquete se transformava em algo mais sombrio, um palco para intrigas que poderiam abalar reinos inteiros, e um coração que começava a se render ao chamado irresistível do Alfa Supremo. A dança se estendeu como um feitiço tecelado pelo luar, cada giro dos corpos de Elara e Draven entrelaçando não apenas passos, mas fios invisíveis de destino que ela sentia se apertarem ao redor de seu coração. O salão de Eldória girava em um vórtice de rostos borrados, alfas com olhares calculistas, lobas cujos ciúmes se manifestavam em sussurros venenosos. Mas para Elara, o mundo se resumia ao calor do peito largo dele pressionado contra o seu, ao roçar sutil de sua mão na curva de suas costas, traçando linhas de fogo sob o tecido fino do vestido. Seu cheiro a envolvia como uma névoa inescapável, pinho selvagem misturado a um pulsar de desejo que ecoava o dela, despertando instintos que ela jurara manter adormecidos. Cada respiração compartilhada era uma batalha interna. Fugir ou se render ao puxão primal que os unia, como se o sangue Lycan deles reconhecesse o outro antes mesmo de suas mentes o compreenderem. Quando a música finalmente se esvaiu em um acorde melancólico, Draven não a soltou de imediato. Seus dedos se demoraram em sua cintura, um toque possessivo que a ancorava à realidade, enquanto o salão explodia em aplausos educados, mascarando a tensão que crepitava no ar como relâmpagos distantes. "Venha", murmurou ele, a voz rouca roçando sua orelha como uma carícia proibida. "O banquete é uma armadilha de olhares. Vamos para onde o ar é mais puro." Sem esperar resposta, ele a guiou para fora do salão principal, através de uma arcada de pedra entalhada com runas ancestrais que representavam os ciclos da lua e as guerras das matilhas. O corredor além era iluminado por tochas tremeluzentes, as chamas dançando sobre tapeçarias desbotadas que retratavam caçadas épicas nas florestas sombrias de Eldória, lobos correndo sob céus nublados, presas à mostra em meio a névoas eternas. Eles emergiram em um balcão amplo, suspenso sobre os jardins do castelo, onde o vento noturno carregava o perfume de pinheiros úmidos e terra remexida pelas raízes antigas. A lua cheia pairava alta, um disco prateado que banhava as montanhas distantes em um brilho fantasmagórico, e Elara sentiu sua essência Lycan se agitar, uma coceira sob a pele que a avisava da transformação iminente. Vorath, o reino de Draven, se estendia além das fronteiras invisíveis, suas neves eternas um contraste gélido com as planícies enevoadas de Eldória. Mas naquela noite, as terras pareciam convergir, unidas pelo uivo baixo que ecoava das sombras abaixo. Draven se encostou na balaustrada de pedra fria, seu manto negro ondulando como asas de corvo, e virou-se para ela com aqueles olhos cinzentos que pareciam tempestades contidas. "Aqui, longe dos jogos de Thorn, podemos falar como iguais, ou pelo menos como dois lobos que o destino teimou em cruzar." Elara cruzou os braços sobre o peito, tentando ignorar o tremor que o vento, ou era ele, provocava em sua pele exposta. Seus cabelos castanhos chicoteavam suavemente ao redor de seu rosto, e ela ergueu o queixo, desafiando a vulnerabilidade que crescia dentro dela. "Falar? Ou continuar essa farsa que você começou no salão? Eu não sou uma peça em seu tabuleiro de alianças, Majestade. Sou apenas eu." Sua voz saiu mais afiada do que pretendia, carregada de anos de rejeições. As tias que a viam como fardo, as matilhas que a isolavam por sua transformação instável, o vazio que Thorn uma vez notara e descartara com uma risada. Mas Draven não recuou.
Em vez disso, ele se aproximou, diminuindo o espaço entre eles, até que o calor de seu corpo a envolvesse como um casulo protetor. Seus olhos se fixaram nos dela, intensos, como se pudessem desvendar os segredos que ela guardava no fundo da alma. Você é mais do que isso, Elara, disse ele, a voz baixa e grave, um ronronar que vibrava em seu peito e ecoava no dela. Eu senti no instante em que entrei no salão. Seu cheiro. Não é o de uma serva domesticada. É selvagem, como as neves de Vorat antes de uma avalanche, imprevisível, poderosa. As outras lobas cheiram a obediência e ambição. Você cheira a liberdade feroz, mesmo acorrentada pela solidão. Ele estendeu a mão, hesitante pela primeira vez, e tocou uma mecha de seu cabelo, enrolando-a em seu dedo calejado com uma delicadeza que contrastava com sua estatura imponente. O gesto era íntimo, sensual, enviando um arrepio que desceu por sua espinha e se instalou em seu ventre. Um calor líquido que a fez corar e desviar o olhar para as sombras dos jardins, onde arbustos espinhosos se entrelaçavam como garras. Ela engoliu em seco, o coração acelerado como o de uma presa encurralada, mas não de medo, de algo mais profundo, uma fome que despertava em resposta à dele. Você não me conhece. Minha linhagem é amaldiçoada, minha transformação. Ela não obedece às leis da lua como as dos outros. Eles me chamam de aberração nas bordas de Eldória, onde as florestas devoram os fracos. Por que um rei como você se importaria com uma loba sem matilha? As palavras saíram em um sussurro, carregadas de dor antiga, e pela primeira vez ela permitiu que a vulnerabilidade transparecesse, os olhos verdes brilhando com lágrimas não derramadas sob o luar. Draven não respondeu com palavras vazias. Em vez disso, ele pegou sua mão, virando-a para cima e traçando as linhas de sua palma com o polegar, um toque que era ao mesmo tempo exploratório e reverente, como se mapeasse um território sagrado. Porque eu sei o que é ser marcado pela solidão, pequena loba. Vorat não é um reino de paz. É forjado em guerras contra as sombras das montanhas, onde perdi minha própria matilha anos atrás, meu alfa anterior. Ele me traiu por poder, deixando-me para morrer nas neves. Eu renasci das cinzas, mas o vazio permanece, um buraco que nenhuma coroa preenche. Sua voz falhou ligeiramente, revelando rachaduras em sua armadura de rei, e Elara sentiu um puxão no peito, uma empatia que se entrelaçava com o desejo crescente. Ele se inclinou mais perto, o nariz roçando o dela em um gesto Lycan de intimidade, inalando seu cheiro como se fosse elixir. Eu vim a Eldória, não só por alianças, mas por rumores de uma profecia, uma loba de sangue misto que abalaria os tronos, unindo Vorat e as planícies contra as trevas que se aproximam. Seu cheiro. Ele me chama, Elara, como se o laço de acasalamento estivesse se formando contra todas as leis. O ar entre eles crepitou com tensão, o vento uivando mais forte, carregando ecos de uivos distantes das florestas, alertas de matilhas em vigília. Elara sentiu sua pele formigar, a lua puxando sua essência para fora, mas o toque de Draven a ancorava, um contraponto de calor e força. Ela queria negar, empurrá-lo para longe e voltar à segurança da invisibilidade. Mas seus lábios se entreabriram atraídos pelos dele como ímãs. E se for uma armadilha? Sussurrou ela, a voz trêmula de desejo e dúvida. Thorn, ele me viu como nada. E você? Você poderia me destruir. Draven sorriu, um gesto feroz e terno, e inclinou a cabeça, seus lábios roçando os dela em um beijo fantasma, leve como uma brisa, mas carregado de promessas. Então que seja nossa armadilha juntos. Mas ouça, ouvi passos nas sombras. Alguém nos segue. Ele se endireitou, os sentidos Lycan em alerta, puxando-a para si em um abraço protetor, enquanto virava para as trevas do jardim. Um vulto se moveu entre as árvores, olhos amarelos brilhando como brasas, e o uivo de alerta se transformou em um rosnado ameaçador. A noite, que começara como um banquete de celebração, agora se revelava um campo de batalha, e Elara soube, no fundo de sua alma, que o laço com Draven era tanto salvação
quanto ruína iminente. O ar noturno se adensou como uma capa de névoa, carregado com o cheiro metálico de ameaça que pairava nos jardins sombrios do castelo de Eldória. Elara se pressionou contra o peito de Draven, seu coração martelando em sincronia com o rosnado baixo que emanava das sombras abaixo. A lua cheia derramava sua luz prateada sobre as árvores retorcidas, revelando contornos fantasmagóricos, arbustos espinhosos que se entrelaçavam como garras vivas, e o brilho amarelado de olhos que não pertenciam a um lobo comum. Vorath ensinara Draven a reconhecer predadores. E aquilo não era uma patrulha inocente. Era um espião, talvez enviado pelas matilhas rivais que cobiçavam a trégua recém-selada no banquete. "Fique atrás de mim", murmurou Draven, sua voz um rosnado gutural que vibrou através dela como um terremoto contido. Ele a empurrou gentilmente para o lado, o corpo se transformando em uma muralha de músculos tensos, pronto para a caçada. Seus olhos cinzentos se estreitaram, pupilas dilatando com o instinto primal, e Elara sentiu o puxão do laço se intensificar. Não apenas desejo, mas uma necessidade visceral de protegê-la, como se o sangue Lycan dele já a reclamasse como sua. Ela não era guerreira treinada como as lobas de Vorath, mas anos nas bordas selvagens a haviam endurecido. Sua mão se fechou em torno de uma adaga escondida em sua saia. O metal frio, um conforto tênue contra o pavor que subia por sua espinha. O vulto emergiu das trevas, uma figura encapuzada que se ergueu sobre patas traseiras, revelando-se como um Lycan, em forma semi-transformada. Presas à mostra, garras estendidas, o pelo cinzento salpicado de marcas de clãs que Elara reconheceu com um calafrio. Os Guardiões da Lua, a própria matilha de Lyra. "Traidores", sussurrou ela, o estômago revirando. O espião rosnou, um som que ecoou pelas montanhas distantes, e saltou para o balcão com uma agilidade felina. Mirando diretamente em Draven, o ar se encheu de fúria primal, o cheiro de peles úmidas e sangue iminente. Draven se moveu como uma sombra viva, interceptando o ataque com um golpe preciso de seu punho, que acertou o flanco do intruso com a força de uma avalanche. O impacto ecoou como trovão, enviando o Lycan cambaleando contra a balaustrada, que rangeu sob o peso. "Quem te envia?", exigiu Draven, sua voz um rugido que fez as tochas próximas tremeluzirem. Ele não esperou resposta. Avançou, garras se estendendo de suas mãos, enquanto o instinto de Alfa Supremo tomava conta. O espião se recuperou, cravando as unhas no braço de Draven, rasgando o manto e a carne por baixo. Sangue quente espirrou, tingindo o ar com seu aroma ferroso, e Elara ofegou, o laço os conectando de forma dolorosa. Ela sentiu a dor dele como se fosse sua, um fogo lancinante que a fez cambalear. Impulsiva, ela se lançou para a frente, a adaga reluzindo sob o luar. "Afaste-se dele", gritou, cravando a lâmina no ombro do atacante. O Lycan uivou de agonia, virando-se para ela com olhos flamejantes de ódio. Por um instante, o tempo parou. Elara viu o reconhecimento neles. Um servo de Thorn, talvez, ou pior, alguém infiltrado pela aliança. Mas Draven foi mais rápido. Ele agarrou o pescoço do espião, erguendo-o do chão como se fosse um filhote, e o arremessou de volta para os jardins com um grunhido feroz. O corpo caiu entre as árvores com um baque surdo, seguido de um uivo de fuga que se perdeu na noite. O silêncio que se seguiu era opressivo, quebrado apenas pela respiração pesada de Draven. Ele se virou para Elara, o peito arfando, sangue escorrendo pelo braço em riachos escuros que manchavam sua pele bronzeada. Seus olhos, ainda selvagens com a adrenalina da luta, se suavizaram ao encontrarem os dela. "Você está bem?", perguntou, estendendo a mão ferida para tocá-la, ignorando a dor como se ela fosse irrelevante. O gesto era protetor, mas carregado de algo mais profundo, uma vulnerabilidade que ele raramente mostrava, como se a batalha tivesse rachado sua armadura de rei. Elara assentiu, tremendo não de frio, mas do choque e do calor que ainda pulsava entre eles. Ela rasgou uma tira de seu vestido, pressionando-a contra o ferimento dele com mãos que mal paravam de tremer. Eu o feri, mas ele era dos Guardiões.
Isso significa que a traição vem de dentro, Draven. Thorn, ou Lyra, alguém quer nos ver caídos antes que a aliança se solidifique. Suas palavras saíam entrecortadas, o medo se entrelaçando com uma raiva nova, alimentada pela proximidade dele. O toque em sua pele era elétrico, enviando ondas de calor que desciam por seu corpo, misturando alívio com desejo proibido. Ela ergueu os olhos, encontrando os dele a centímetros de distância, e o mundo se estreitou para o espaço entre eles. O suor perlando sua testa, o pulsar de sua veia no pescoço, o cheiro de batalha e masculinidade que a inebriava. Draven pegou sua mão, guiando-a para longe do ferimento, e a puxou para si em um abraço que era ao mesmo tempo âncora e chama. Seu corpo grande a envolveu, o coração dele batendo forte contra o dela, sincronizando-se em um ritmo primal. "Você lutou como uma loba de Vorath", murmurou ele contra seus cabelos, os lábios roçando sua têmpora em uma carícia que a fez arfar. "Não como uma serva, mas como minha igual, o laço. Eu sinto ele se fortalecendo, Elara. Não é ilusão. É o destino nos unindo contra as sombras que nos caçam." Sua mão deslizou para a base de sua nuca, inclinando seu rosto para cima, e o olhar que trocaram era puro fogo, desejo contido, misturado à urgência da sobrevivência. Ela não resistiu quando os lábios dele encontraram os seus. Um beijo que começou suave, exploratório, como o primeiro toque da lua na pele, mas se aprofundou em uma fome voraz. Suas bocas se moveram em um dança sensual, línguas se entrelaçando com a urgência de lobos reclamando território. Elara sentiu o mundo girar, o jardim ao redor desaparecendo em um borrão de luar e sombras, enquanto o calor dele a consumia. Suas mãos subiram por seu peito, sentindo os músculos tensos sob a camisa rasgada, e um gemido escapou de sua garganta, traçando o contorno de sua mandíbula. Era proibido, perigoso, um alfa-rei e uma loba sem matilha, no limiar de uma traição que poderia incendiar reinos, mas o laço os impulsionava, tecendo desejo em lealdade, vulnerabilidade em força. Eles se separaram ofegantes, as testas encostadas, o ar entre eles carregado de promessas não ditas. "Eu não posso negar isso mais", sussurrou Elara, os olhos verdes brilhando com lágrimas de emoção e medo. "Mas se Thorn descobrir, ele nos caçará como traidores, e minha transformação. Na lua cheia eu perco o controle. Você merece uma parceira estável, não uma aberração." Draven rosnou baixinho, um som possessivo que a fez estremecer de prazer. "Você é minha salvação, não maldição. Vorath me ensinou que o verdadeiro poder vem das cicatrizes, não da perfeição. Fique comigo esta noite. Vamos enfrentar as sombras juntos." Ele a beijou novamente, mais breve, mas cheio de intenção, selando o pacto em meio ao vento que uivava alertas das florestas. Mas o momento foi interrompido por um som distante, o clangor de guardas se aproximando, tochas acendendo os caminhos abaixo. "Eles vêm", disse Draven endireitando-se, os sentidos em alerta. Ele a puxou para as escadas laterais, mergulhando nas sombras do castelo, onde corredores labirínticos os aguardavam como veias de um coração pulsante. A traição se revelara, mas com ela veio a faísca de algo maior, um amor forjado em perigo, que poderia unir ou destruir os reinos de Eldória e Vorath. Elara correu ao lado dele, o laço os guiando através da escuridão, sabendo que a noite ainda guardava mais segredos, e que o amanhecer traria batalhas que testariam não apenas sua lealdade, mas a profundidade de seus corações entrelaçados. Os corredores labirínticos do castelo de Eldória se estendiam como veias pulsantes de pedra antiga, ecoando os passos apressados de Elara e Draven, enquanto eles mergulhavam nas sombras. O ar era úmido e frio, impregnado com o cheiro de musgo e tochas fumegantes que mal iluminavam as paredes cravejadas de runas Lycan, símbolos de luas crescentes e presas entrelaçadas, testemunhas silenciosas de alianças passadas e traições sangrentas. A lua cheia filtrava através de fendas altas nas paredes, lançando feixes prateados, que dançavam como espíritos inquietos, e Elara sentia sua essência se rebelar, a transformação coçando sob a pele como garras ansiosas. O beijo de Draven,
Ainda queimava em seus lábios, um fogo que contrastava com o pavor que os impulsionava adiante. Mas o laço entre eles pulsava mais forte agora, uma corda invisível que os unia em meio ao caos. Draven a puxava pela mão, seu corpo grande se movendo com a graça de um predador familiarizado com fugas nas neves de Vorath. Sangue ainda escorria de seu braço ferido, manchando o chão de pedra em gotas escuras, mas ele ignorava a dor, os olhos cinzentos varrendo as curvas dos corredores em busca de armadilhas. Por aqui, sussurrou ele, virando em uma escadaria em espiral que descia para os níveis inferiores do castelo, onde as masmorras e os antigos salões de conselho se escondiam. O som de botas ecoava acima, guardas de Thorn, alertados pelo uivo do espião fugitivo. Eles nos caçam como presas, mas não nos terão esta noite. Elara corria ao seu lado, o vestido rasgado se agitando como asas quebradas, o coração disparado não só pelo perigo, mas pela proximidade dele. Cada toque de sua mão em sua era uma faísca, enviando ondas de calor que combatiam o frio da perseguição. "Para onde vamos?" perguntou ela, a voz ofegante ecoando nas paredes úmidas. Anos de solidão a haviam ensinado a sobreviver sozinha nas bordas selvagens, mas agora, com ele, sentia uma força nova, uma parceria que a aterrorizava tanto quanto a excitava. O laço de acasalamento que ela sempre temera como uma prisão parecia agora uma âncora em meio à tempestade. "Para as catacumbas sob o castelo", respondeu Draven, sua voz rouca carregada de urgência, e algo mais profundo, uma promessa velada. "Elas conectam Eldória às passagens secretas para Vorath. Eu as usei antes, em negociações antigas, mas Thorn selou a maioria após a última guerra. Precisamos de um caminho livre." Ele parou abruptamente em uma interseção escura, pressionando-a contra a parede fria para escutar. Seus corpos se colaram, o peito largo dele contra o dela, e Elara sentiu o batimento acelerado de seu coração, sincronizando-se com o seu. O cheiro dele, pinho e sangue fresco, a inebriava, misturando-se ao seu próprio aroma de terra úmida e desejo despertado. Por um instante o mundo parou. Ele inclinou a cabeça, os lábios roçando sua testa em uma carícia fugaz, os olhos flamejando com uma fome que ia além da sobrevivência. "Você me dá forças, Elara", murmurou ele, a mão livre subindo para acariciar sua bochecha, o polegar traçando o contorno de seus lábios inchados pelo beijo anterior. "Nas neves de Vorath, eu lutei sozinho contra matilhas inteiras, mas isso é diferente. O laço nos torna invencíveis." Sua voz baixou para um ronronar primal, vibrando em seu peito e ecoando no dela, despertando um tremor sensual que desceu por sua espinha. Ela se inclinou para ele involuntariamente, os seios pressionando contra o tecido rasgado de sua camisa, sentindo os músculos tensos sob seus dedos. O desejo era uma chama viva, proibida, mas irresistível, um alfa-rei e uma loba errante, unidos por um destino que desafiava reinos. Antes que pudesse responder, um rosnado ecoou de uma passagem lateral, e Draven a puxou para a frente, mergulhando em uma porta escondida atrás de uma tapeçaria desbotada. Eles desceram degraus irregulares, o ar ficando mais denso com o cheiro de terra antiga e ossos esquecidos. As catacumbas eram um labirinto de túneis escavados nas raízes das montanhas, iluminados apenas por cristais luminescentes incrustados nas paredes, relíquias de ancestrais Lycan que guardavam segredos de profecias e maldições. Elara tropeçou em uma pedra solta, e Draven a segurou pela cintura, erguendo-a com facilidade, seu corpo pressionando o dela contra a parede úmida por um segundo a mais do que o necessário. "Cuidado, pequena loba", sussurrou ele, os lábios roçando sua orelha, enviando arrepios que se instalaram em seu ventre como um calor líquido. "Não posso perder você agora." Eles avançaram, o som da perseguição se atenuando, mas a tensão crescia. Elara sentia a lua puxando sua transformação, uma dor aguda nas juntas que a fazia ofegar. "Draven, a lua, ela está me chamando. Se eu me transformar aqui, sem controle, posso machucá-lo." As palavras saíram carregadas de vergonha,
Memórias de noites solitárias nas florestas, onde sua forma instável a isolava ainda mais. Mas ele parou virando-se para ela em um nicho estreito, as mãos emoldurando seu rosto com uma ternura feroz. Então me deixe ajudá-la, disse ele, os olhos prateados perfurando os dela. Em Vorat compartilhamos a transformação com nossos pares. O laço equilibra o caos. Ele se inclinou, capturando seus lábios em um beijo profundo, urgente, que a fez se derreter contra ele. Suas línguas se entrelaçaram em uma dança sensual, cheia de fome reprimida. O gosto de sangue e vinho do banquete misturando-se ao dele, pinho selvagem e paixão crua. As mãos dele deslizaram por suas costas, traçando a curva de sua espinha, enquanto ela se agarrava a seus ombros, unhas cravando levemente na pele, marcando-o como ele a marcava. O beijo era uma reivindicação, um bálsamo para suas feridas emocionais, transformando o medo em desejo ardente. Quando se separaram ofegantes, Elara sentiu o puxão da lua se acalmar ligeiramente, ancorada pela presença dele. Mas o momento foi rompido por vozes ecoando à distância. Não guardas, mas sussurros conspiratórios. Draven a puxou para uma câmara lateral, uma sala funerária com sarcófagos de pedra entalhados, com histórias de alfas caídos. Escondidos atrás de uma coluna, eles espiaram. Lyra, a noiva de Thorn, conversava com um conselheiro sombrio, sua voz baixa e afiada como presas. O rei de Vorat não pode partir com ela. A profecia a torna perigosa, sangue misto que atrai as sombras. Mate-os nas catacumbas e Eldória será nossa sozinha. O conselheiro assentiu, olhos amarelos brilhando com traição. Elara congelou, o coração apertado em uma garra de dor e fúria. Ela sabe de mim. A aliança era uma mentira desde o início. Lágrimas quentes escorreram por seu rosto, mas Draven a abraçou por trás, seu queixo descansando em seu ombro, o calor dele um escudo contra a traição. Vamos expor isso, rosnou ele, a voz carregada de raiva protetora. Mas primeiro sobrevivemos. O laço nos guia. Para Vorat. Para a verdade. Ele a virou para si, beijando-a novamente, breve, mas intenso, selando a promessa em meio às sombras. No entanto, passos se aproximaram, e um guarda surgiu na entrada da câmara, espada em punho. Draven rosnou, posicionando-se à frente dela, pronto para a luta, que poderia decidir o destino de seus corações entrelaçados e dos reinos que os cercavam. A noite se fechava como uma armadilha, mas o fogo entre eles queimava mais forte, prometendo redenção ou ruína no amanhecer iminente. O guarda surgiu das sombras como um espectro forjado nas forjas de Eldória, sua armadura de couro reforçado, rangendo com o movimento. A espada curva reluzindo sob a luz fraca dos cristais luminescentes. Seus olhos amarelos, dilatados pelo instinto Lycan, fixaram-se em Draven com uma fúria cega, o rosnado escapando de sua garganta como o vento uivante das montanhas. Traidores! A noiva ordenou sua captura. Vocês não escaparão das catacumbas vivas. Ele avançou, a lâmina cortando o ar úmido com um sibilo afiado, mirando o peito largo do rei de Vorat. Draven se moveu como uma avalanche controlada, seu corpo imponente bloqueando Elara das presas do inimigo. Com um grunhido primal, ele desviou o golpe com o antebraço ferido, ignorando o ardor renovado do corte anterior, e contra-atacou com um soco que acertou o queixo do guarda, ecoando como um trovão nas paredes de pedra. O impacto o fez recuar, mas o homem se recuperou, cravando as garras no ombro de Draven, rasgando mais tecido e carne. Sangue jorrou quente e pegajoso, mas o rei não vacilou. Em vez disso, ele agarrou o pulso do guarda, torcendo-o com força brutal até ouvir o estalo do osso se partindo. Diga a Lyra que sua traição será exposta, rosnou Draven, a voz grave reverberando nas catacumbas como um uivo de alfa supremo. Eldória não cairá por suas ambições mesquinhas. Elara, o coração disparado em uma mistura de terror e fúria, não ficou parada. A lua puxava sua essência com mais força agora, uma dor lancinante nas veias que a fazia tremer, mas o laço com Draven a ancorava, transformando o caos em foco. Ela se lançou para o lado, pegando uma tocha caída e brandindo-a como uma lança improvisada. O fogo crepitou, iluminando o rosto contorcido do guarda,
enquanto ela o atingia no flanco, o cheiro de pelo chamuscado enchendo o ar denso. O homem uivou de dor, cambaleando para trás, e Draven aproveitou, derrubando-o com um chute preciso que o enviou contra um sarcófago antigo, onde ele desabou imóvel, o peito arfando em respirações rasas. O silêncio que se seguiu era pesado, quebrado apenas pelo gotejar distante de água nas profundezas das catacumbas. Draven se virou para Elara, o suor perlando sua testa marcada por cicatrizes, os olhos cinzentos flamejando com uma mistura de alívio e desejo voraz. Ele a puxou para si, ignorando o sangue que manchava ambos, e capturou seus lábios em um beijo feroz, urgente, uma reivindicação primal que a fez se derreter contra ele. Suas mãos grandes envolveram sua cintura, traçando a curva de suas costas com uma possessividade que enviava arrepios sensuais por sua pele, enquanto ela se agarrava a seus ombros, unhas cravando levemente na carne ferida, marcando-o como seu. O beijo era fogo e salvação, línguas dançando em uma sinfonia de fome reprimida, o gosto de sangue e paixão misturando-se ao cheiro de terra antiga e luar filtrado. Você luta como uma rainha, murmurou ele contra sua boca, a respiração quente e entrecortada, os lábios roçando os dela em uma carícia que a deixou sem fôlego. Não como uma sombra, mas como a luz que Vorath precisa. Elara ofegou, o corpo tremendo não só pela adrenalina, mas pelo calor que se espalhava por seu ventre, um desejo que o laço amplificava, até o limite da loucura. A lua a chamava, mas agora, com ele, a transformação parecia menos uma maldição e mais uma ponte entre eles. Eles não tinham tempo para demorar. Vozes ecoavam mais perto, o clangor de armas sinalizando que mais guardas vinham. Draven pegou a espada do caído e guiou Elara por um túnel estreito, suas mãos entrelaçadas como uma promessa inquebrável. O caminho subia em degraus irregulares, emergindo em uma câmara secreta sob o grande salão. Um santuário ancestral com altares de pedra cobertos de runas que pulsavam fracamente sob a influência da lua. Dali uma passagem oculta levava de volta ao banquete, agora transformado em um covil de intrigas. Eles irromperam no salão pela porta lateral, o ar ainda carregado com os aromas de vinho e carnes frias, mas o burburinho de celebração havia se tornado um murmúrio tenso. Thorn estava no centro, erguendo uma taça em um brinde forçado, mas seus olhos dourados se arregalaram ao ver Draven e Elara, ensanguentados e determinados. Lyra, ao seu lado, empalideceu, seu sorriso sereno rachando como geada ao sol. — O quê? Começou Thorn, mas Draven avançou, a espada em punho, o cheiro de batalha impregnando sua presença imponente. A traição de sua noiva selou o fim desta farsa, rugiu Draven, sua voz ecoando pelas paredes abobadadas, silenciando o salão inteiro. Alfas e lobas se viraram, olhares chocados fixos neles. Espiões nas sombras, guardas nas catacumbas. Lyra planeja derrubar Eldória para si mesma, usando a profecia contra a loba que o destino me enviou. Ele puxou Elara para perto, um braço possessivo ao redor de sua cintura, e ela sentiu o laço pulsar, dando-lhe coragem para erguer a voz. Eu ouvi com meus próprios ouvidos, disse Elara, os olhos verdes flamejando com uma força recém-descoberta, o vestido rasgado e o rosto sujo de poeira, contrastando com a dignidade em sua postura. Ela me chamou de aberração, mas é ela a praga que devora alianças. Sua ambição matou minha família anos atrás, nas bordas selvagens, e agora visa Vorath. Lágrimas de raiva escorreram por seu rosto, mas ela não as escondeu. Em vez disso, encontrou o olhar de Thorn, vendo o choque se transformar em fúria ao virar para Lyra. A noiva recuou, mas era tarde. Thorn rosnou, garras se estendendo, e agarrou seu braço. É verdade? Sua voz era um trovão contido, o cheiro de traição confirmada enchendo o ar. Lyra tentou negar, mas guardas fiéis arrastaram o conselheiro das catacumbas, forçando-a a confessar em sussurros entrecortados, planos para envenenar a aliança, atrair as sombras das montanhas para devorar os rivais. O salão explodiu em rosnados, matilhas se dividindo em lealdades, mas Thorn ergueu a mão impondo ordem.
Vocês serão exilados para as fronteiras, decretou ele a Lyra e seus aliados, os olhos dourados suavizando ligeiramente ao olhar para Elara. Eu errei ao ignorá-la, Loba das Bordas. Eldória deve a você e ao rei de Vorath uma dívida de sangue. Lyra foi arrastada, uivando maldições, mas o salão se acalmou, o peso da traição se dissipando como névoa ao amanhecer. Draven virou-se para Elara, o mundo ao redor se esvaindo enquanto ele a puxava para um canto sombreado, longe dos olhares. A lua ainda brilhava pelas janelas, mas agora sua influência era um chamado compartilhado. O laço está completo, sussurrou ele, inclinando-se para beijá-la novamente, um toque lento e sensual que a fez arquear contra ele. Suas mãos exploraram com reverência, traçando o contorno de seus seios, descendo pela curva de seus quadris, despertando um gemido baixo dela, o desejo se entrelaçando à redenção. Venha para Vorath comigo, minha rainha. Suas transformações serão nossas, equilibradas pelo luar que nos une. Elara assentiu, o coração transbordando de uma liberdade verdadeira. Não a solidão das sombras, mas a parceria de um alfa que via sua força nas cicatrizes. Eles saíram do castelo sob o céu estrelado, as matilhas de Eldória e Vorath uivando em aprovação, selando uma aliança forjada não em sangue derramado, mas em corações entrelaçados. Nas planícies enevoadas, sob a lua que testemunhara sua jornada, Elara transformou-se ao lado dele, o caos se tornando harmonia, e o amor, uma força que eclipsava reinos inteiros.